Eu já terminei de analisar a barreira. Analisar a barreira? Mas como assim? Frieren, não me diga que você vai... Não é um problema. Afinal, é impossível. Mesmo que o mundo vire de ponta cabeça. Ela vai quebrar. E fala quem é aquela magarva. De acordo com a lista de candidatos, ela se chama Frieren. Então ela é a última grande maga. A Frieren destruiu a barreira que foi criada pela maga mais forte do anime, e os jurados subestimando ela. A Ciri parece ter ficado um pouquinho incomodada com isso, mas a Frieren teve um bom motivo para destruir a barreira. Você conseguiu mesmo, Frieren. Mas depois de 1000 anos, é desse jeito que você me diz oi. Mas por que você fez isso? Porque eu estava com pena da Kani. É aquela maga que controla a água, não é? Agora eu tô entendendo o porquê de você temer um feitiço que controla a água. Lavine, não deixe ele fugir. Como se eu tivesse pra onde fugir, não é? É exatamente por isso que eu não gosto de água. Galera, a menina fez uma Jinkidama de água. Cara, isso foi muito da hora. Coitado do cara. Ele até tentou fazer um escudo, mas não deu nem pro cheiro. Foi mal. Era inevitável. Parece que vocês venceram. Vocês foram muito bem. Para com isso.